sábado. Mas São Paulo é bom? Não é nada. Vai viajar pra São Paulo. São Paulo só tem gente besta. São Paulo. Aqui que é bom. Vai, deixa aí enganado. Não, aqui mesmo é uma raquete, ó. Isso aqui é uma raquete. Salvador. Olha lá. Cachorro, quer ver? Bateu. Aí. Lá de baixo. Diga! Tem risco de morrer! Me diga, menina. Quer ir embora? Não! Quer encher a bolsa, meu pai dele. Onde nós estamos, moço? O batuquinho. Comprei, pô. Já comprei, já. Tô falando, ó, o vendedor ali, ó. O batuquinho.